viu? Yeah.
acho que não impedi nenhum plano esta semana. Nem nunca. Mas nunca se sabe o que pode acontecer. Ah. O que que é isso? 77F. Um poste um pouco inclinado. Escute-o. Me mostre a justiça em duas rodas, página 7. Pode deixar. Acho que aqui é o esconderijo do Manivela Empenada. Guarda-bunker! Que lugar é esse? Ah, é só uma oficina abandonada. Não é bom a gente ver? É um código zero, Rick. Mas tudo bem, ninguém usa essa oficina há anos. Eu vou olhar mais de perto. Ei! Essas marcas estão frescas. Guarda-bunker, se ninguém usa a oficina há anos, como é que tem marcas frescas? E eu tô vendo alguém se movendo lá dentro. Deve ser uma manivela empenada. Deve ter algo errado. É, um plano. Podemos detê-lo? Podemos. Muito bem, mas Rick, não podemos sair por aí impedindo qualquer plano. Existem regras. Eu vou dar uma olhada. Legal. E você vai precisar dos seus ajudantes como apoio. Não tão depressa, Rick. Eu chamo se precisar de ajuda. Guarda-bunker, o que você acha que é a melhor coisa em Wilford? Deixa eu ver. Em Wilford? Bom, aqui não tem muito trânsito, só uns que correm demais. Você multa as motos? Sim, quando infringem as regras. Pode mostrar pra gente? Me dê uma multa. Vai ser legal pro nosso filme. Bom, eu só posso dar multas quando uma regra é infringida. Isso também é uma regra. Por favor! É pro nosso trabalho da escola. Ele pode ser mostrado no cinema. No cinema, né? Bom, talvez só desta vez. Sim, legal! Rick Zoom, você está sendo multado por... Por que a multa? Por ser incrível! A gente não dá multa por isso. Só faz de conta. Ele é bem incrível. Ah, entendi. Eu estou multando você por ser incrível. Que máquina legal! Desculpa, guarda-banca, mas não consigo evitar. Ah, não! Pare com isso, Tut. Ela tá fazendo de novo. Ela é engraçada. Isso é um equipamento policial? Pare, em nome da lei. Agora já chega, Tut. Isso é só para a polícia usar. Eu sou a sargento Tut e você vai ser multado. Agora chega de multas. Isso é demais. Eu estou filmando tudo com a câmera. É a coisa mais engraçada que eu já vi. A segunda mais engraçada é a cara do Rick agora. tudo bem. Não é engraçado. Gancho fixante, já! Oh, cuidado com a pintura. Boa mira, Rick. Puxa! Que peso! Não consigo parar ele! Eu tive uma ideia. Uou! Será que pode me emprestar esse peso, DJ? Claro! Pode pegar, por favor! Uou! O pai do Rick é tão forte! Ah,
ninguém você. Acho que isso vai ajudar a diminuir a velocidade. Você tá pronto? Tô pronto. Valeu, pai. Guarda-bunker! Cuidado com a cachoeira. Oh, guarda, ainda bem que eu te encontrei. Não tente parar. O seu freio ainda não foi consertado. Ah, obrigado, Maxwell. Mas agora está tudo bem. A situação está sob controle. Graças ao belo resgate do Hank Zoom. Bom, tive uma boa ajuda. Senhor Zoom, pode me ensinar a fazer essas curvas em alta velocidade? Como você conseguiu carregar aquele peso todo? Tablet, diga. Isso foi incrível! Isso foi incrível! Deu certo! É, acabou sendo mais parecido com o Fantástico Metálico, afinal. Na verdade, pai, eu acho que eu vou mudar meu projeto. Pensei num exemplo bem melhor pra seguir. Oi, Toot! Oi, guarda-bunker! Oh, Maxwell! Pra onde vai com tanta pressa? Guarda, eu vi um policial voador voando. Vou tirar uma foto, fazer contato. Tudo bem, Maxwell. Agora se acalme e fale devagar. Assim. Fale devagar. Não, você tem que acreditar em mim. Finalmente está acontecendo! Um momento para o qual eu treinei toda a minha vida! Espera aí! Eu nunca treinei para isso! Opa! Volte aqui! Não tenha medo! Aqui na Terra, vermelho quer dizer pare. Alienígenas ou não vão ganhar uma bela multa. Deixa eu tirar uma foto antes. Uau! É a nave! Temos que fazer contato com ela. Igualzinho ao Fantástico Metálico. Vocês também não achavam que ela ia ser bem maior que isso? Esses aliens devem ser do tamanho de parafusos. Atrás deles, moto-amigos! Peraí, foi porque ele falou de parafusos? Não foi pra ofender, nós gostamos de parafusos. Polícia passando. Abra um espaço, crianças. Guarda-bunker! Espera! As linhas! É claro que eu sigo as linhas. Dar o exemplo é meu dever. E o meu dever é entregar esse cubo de gelo gigante. E é isso que eu vou fazer. Vrum! Código 12. Guarda gelado. Eu te ajudo, guarda-bunker. Não foi, não. Fui eu e o Lupe que causamos essa confusão. Sempre que tem uma confusão, eu tô lá no meio dela. É, mas eu tava no comando. Devia ter prestado atenção se faziam direito. Eu era a moto responsável. Eu sei, mas todo mundo comete erros de vez em quando. E quando isso acaba acontecendo, a gente conserta, não importa o quê. E a gente não pode consertar sem você. Tá bom, tem razão. Vroom! Câmera Zoom, vai! Não dá mais pra ver onde as linhas estavam antes, mas já sei como resolver isso. Rick,
pode ajudar o guarda-bunker? Mas é claro, líder da pintura. Luffy, DJ, sigam-me. Paradas, motoquinhas! Desculpa! Não dá! Quem pegou o meu apito? Parem! É uma ordem! Ah, eu já entendi. É uma moto invisível brincando, não é? Quem quer que você seja moto invisível, esse apito é propriedade da polícia. Não pode pegar! Eu te salvo. Fica paradinha. Isso não é ficar parada. Volta aqui, chave inglesa. Eu prometo que vou te arrumar uma caixa de ferramentas mais bonita. Quem quer que seja, não pense que não vai ganhar uma multa. Essa pressa toda. Você já viu isso antes? Hã? Eu deveria ter visto? Tá tudo bem, guarda-bunker. A gente sabe o seu segredo. O meu segredo? Vamos experimentar isto em você. Pare! O que é isso? Que segredo? Ah, em nome da boa lei. Você não precisa se esconder mais, guarda-bunker. Ou eu deveria te chamar de lendário de Wilford? Eu? O lendário? Aquela moto mascarada que ficava correndo na cidade? Ah, não. Eu não corro nunca. A não ser que esteja atrás de alguém para mandar parar de correr. Ele tem razão. Desculpe, guarda-bunker. A gente precisa continuar procurando. Bom, o que quer que façam, vão devagar. Respeitem o limite de velocidade. O lendário de Wilford é forte também. E quem é mais forte do que o seu Rumbler? O meu pai? Será que ele pode ser o lendário? DJ! O que está fazendo? Ei, calma, não se mexa. Estou tentando consertar esse bueiro. Alguém pode ficar preso aqui. Tentando consertar um bueiro? Ou tentando esconder o seu segredo? Pai, pode me contar. Você é o lendário de Wilford, né? Ele? O lendário de Wilford? Ah, mas até parece. Por que eu não poderia ser o lendário? Eu sou um triciclo até que forte. Mas você tem uma roda a mais, não tem? O lendário de Wilford é uma moto. Ricky! Ai, essa não. Eu tô bem. Eu tava quase conseguindo quebrar o meu recorde. Eu vi! O meu chapeuzinho voou longe. Eu teria conseguido se não fosse o meu parafuso solto. Buster, eu devia ter ouvido você e apertado os meus... Buster? Buster! Buster! Buster? Buster? Buster! Aonde você tá indo?
fixante vai! Tá salvo. Ah! Foi por pouco. Regra 6. Sempre diga obrigado. Obrigado, pessoal! O que deu em você? Ficou andando de marcha ré o tempo todo? É que tava tão divertido que eu até acabei esquecendo das regras. No final, tem que seguir as regras. Isso me lembra de uma coisa.